E o Boi Gordo na B3, vamos saber com o Sérgio Braga, chegou a hora das notícias da pecuária. Davi da Luz. Hoje, hein, Sérgio, você fez uma abertura para a pecuária assim, meio desalentado com a pecuária brasileira. É isso mesmo, Sérgio? Não se vê a hora de virar um mês, né, João Batista, esse mês de setembro. Aliás, esse início de segundo semestre tem sido um peso nas costas do pecuarista com relação aos custos que foram elevados na produção daquele bezerro caro que a arroba hoje não paga na mesma proporção. E é lógico, expectativa é uma coisa, realidade é outra. A expectativa é de que, nesse período de entre-safra, a arroba do boi gordo entrasse, pelo menos no mês de outubro, em alta. Ao que tudo indica, vai finalizar esse mês de setembro em baixa. Altas pontuais, um negocinho aqui, outro lá, mas de qualquer forma o mercado seguiu travado. E é lógico, o produtor tem que honrar os compromissos, chega o final do mês e às vezes tem que fazer os negócios até mesmo ofertados pela própria indústria, né? E a indústria, por sua vez, João Batista, está fazendo aquela faca, né? A faca nas costas do pecuarista, ofertando cada vez preços menores. A expectativa, no entanto, é de que com a virada do mês nós tenhamos aí uma reversão nesse cenário que não é nada alentador para a pecuária no momento em relação aos preços. Lá na B3, para se ter uma ideia, o mercado até sinalizou uma ligeira alta na abertura dos negócios de hoje, mas aí está tudo no vermelho. Outubro, R$ 301,95, 0,74 de queda. Outubro já está ficando no retrovisor. Novembro, R$ 309,25, 1,20 de queda. Dezembro, lá no mercado futuro, cotação a futuro, o dezembro, R$ 311, 1,11% de queda. O indicador CPE Esalq, que pouquíssimos negócios, ontem, assim como na segunda-feira, apresentou uma variação, aliás, ontem, assim como na sexta-feira, teve uma ligeira alta, mas 0,40%, R$ 301,80, com os poucos negócios registrados, teve essa média. Já a Scott Consultoria, no entanto, apontou mais uma vez queda em 9 praças das 32 pesquisadas no mercado físico, João Batista. E esses preços que a gente coloca aqui na tela são os preços à vista já descontados impostos. Aí, no caso, São Paulo Barretos e Araçatuba, R$ 277,00 arroba à vista, R$ 279,00 no prazo. Belo Horizonte, R$ 268,00 na vista, R$ 270,00 no prazo. Três Lagoas, R$ 264,00 arroba à vista, R$ 266,00 no prazo. Maranhão Oeste, R$ 262,00 à vista, R$ 264,00 no prazo. O mercado, no entanto, está com preços frouxos, negociações frouxas e o ânimo do produtor lá em cima, João Batista, para não dizer outra coisa, né?